Boa tarde para você, no ar mais um Ligado no Esporte aqui na tela do SBT Interior. Sejam muito bem-vindos. Vamos começar com gol, é isso aí? A seleção brasileira sofreu diante de um forte sistema defensivo montado pela fraca Áustria. Mas mesmo assim, conseguiu manter o 100% de aproveitamento desde que Dunga voltou ao comando da equipe. O salvador da pátria foi um cara que pouca gente conhece. Jogando em Viena, a seleção austríaca não quis nem saber se estava enfrentando um time pentacampeão mundial. A equipe conseguiu encontrar espaços na defesa brasileira e assustou a seleção em alguns momentos, começando por este cruzamento que Filipe Luís tira na sorte. Arnautovic dispara de muito longe e manda para fora. E esse era o problema da Áustria, a equipe chegava, mas não tinha qualidade para concluir. Outra vez eles, agora Filipe Luís se joga na bola para evitar o gol. Já o Brasil não repetiu as apresentações dos jogos anteriores. Com muita dificuldade para se movimentar e tocar a bola, a equipe esbarrou em um forte sistema defensivo da seleção europeia. No primeiro tempo, o Brasil só assustou duas vezes. A primeira com o Oscar, que limpa a jogada e bate de fora para a defesa tranquila do goleiro. E a outra é com o Davi Luiz. Na cobrança de falta, ela sobe demais. Na etapa final, a partida continuou morna. O Brasil teve que apelar para achar o gol. Cruzamento de Oscar para Davi Luiz cabecear para o fundo das redes. 1-0 Brasil. O problema é que na hora que a bola vem, o zagueirão puxa o adversário. Mesmo assim, o gol tá válido, viu? Mas a Áustria não sentiu o golpe. Arnautovic de novo traz pro meio e quase marca um belo gol. Douglas Costa responde e o goleirão pega. Até que a Áustria aproveita uma falha de marcação do Brasil para encontrar o gol. Oscar comete esse pênalti infantil em Weimann. Mas veja que Davi Luiz acompanha um jogador errado, que na verdade já era marcado por Thiago Silva. Com um buraco na defesa, Oscar teve que fazer o que não sabe muito bem. Dragovic cobra no canto e empata. Mas diante de um adversário que estava complicando a vida do Brasil, era preciso de um lampejo individual. Neymar, Oscar, nada disso. Quem faz essa obra de arte é Roberto Firmino. O jogador, que é ídolo do Hoffenheim da Alemanha, dispara de longe e carimba o ângulo do goleiro. Mesmo cercado por jogadores austríacos, golaço, perto do fim do jogo e vitória da seleção. Placar final Brasil 2, Áustria 1. Ainda bem que foi à tarde, né? Porque essa partida chegou a dar sono, viu? Foi meio lenta, né? Diferente das últimas partidas da seleção brasileira. Mas acabou o ano agora do Brasil. E o trabalho do Dunga, na verdade, foi muito bem feito, né? Eu sou um crítico do Dunga, mas eu tenho que tirar o chapéu porque o trabalho foi bem feito. E não só pelos resultados, mas pelos descobrir nomes, assim como Roberto Firmino. Olha só, um ótimo jogador que estava esquecido lá na Europa pela seleção, né? E o Brasil volta a campo só no ano que vem, lá em março, contra a França, no Stade de France, na França. Parece reedição, né, da final da Copa do Mundo de 98, quando o Brasil perdeu de 3-0 para os franceses. Hoje começa a 35ª rodada do Brasileirão e depois dela só vão faltar 3 joguinhos, hein? Tá acabando já. Todos os paulistas entram em campo nessa quarta-feira. Vamos ver então quem joga. O Santos é o primeiro a jogar. O time da Vila viaja para o Sul e visita o Atlético Paranaense. A partida vai ser lá na Arena da Baixada, às 7h30 da noite. Um pouquinho mais tarde, às 9h, é a vez do Corinthians jogar bem longe de casa. O Goiás é o adversário da vez, às 9h da noite. Só que a partida vai ser lá no Pará, no Mangueirão, hein? Longe. No jogo das 10, o Verdão inaugura oficialmente a sua nova casa. E quem faz as honras é o Sport. Só lembrando que o São Paulo já atuou nessa rodada no jogo e o jogo foi adiantado lá para semana passada, você lembra, foi 1-1 contra o Internacional, por isso que não joga essa semana pelo Brasileiro, ok? E o Santos, nem aí, o Timão pensando na Libertadores e o Palmeiras correndo de lá de trás, correndo do rebaixamento. Então, vamos ver como estão se preparando os paulistas para essa rodada decisiva. A viagem é longa, bem longa. Jogar lá no quente Pará vai ser uma experiência que há muito o Timão não vive. Desde 2005, para ser mais exato. Só que o Goiás, em busca de renda, tratou de organizar o jogo por lá. E a partida pode ser a volta definitiva do Corinthians ao G4. Tá tudo empatado lá na frente. O time de Mano Menezes conta com a volta de Elias para ajudar nessa briga. O problema é que Paolo Guerreiro ainda está servindo a seleção peruana e não vai atuar mais uma vez.
grande desfalque, né? Fábio Santos e Petros também estão de fora. O jogo do Santos deve ser um daqueles meio chatos, sem graça. Isso porque o Peixe não almeja mais nada e nem foge do rebaixamento. Situação igualzinha à do Atlético Paranaense, que inclusive está com a mesma pontuação no campeonato. O legal vai ficar por conta do reencontro do técnico Claudinei Oliveira com o ex-time. A oportunidade é boa também para ver se Leandro Damião começa a jogar melhor, afinal hoje ele é o titular. O Palmeiras, essa quarta-feira vai ficar marcada na história do clube. Foram 4 anos de obras e mais obras. E um estádio novo surgiu no Parque Antártica. E olha que estádio, hein? Um dos mais belos do mundo. Não tão belo assim anda o time em campo. E hoje contra o Sport, além de não manchar a história do novo estádio, o time precisa vencer para não correr sério risco de cair. Valdívia, mais uma vez, de novo, novamente, outra vez, está fora. Mazinho ou Felipe Menezes devem substituir. De resto, o time de Dorival Júnior vai ser o mesmo da derrota para o São Paulo. Olha, Valdívia não vai estar em campo, hein? Que novidade, o palmeirense está bem acostumado com isso, hein? Agora, os outros times, está tudo tranquilo ali, só que esse estádio do Palmeiras, vou te contar, viu? Pode o corintiano falar que o estádio é bonito, que é realmente, o São Paulino que o estádio é grande, o Morumbi é também, mas esse estádio do Palmeiras ficou belíssimo, com certeza. E o São Paulo viajou mais uma vez para jogar futebol. Eu não estou falando de viagem aí para o Rio de Janeiro, Belo Horizonte, não, qualquer outra cidade aqui do Brasil. O tricolor foi até Medellín, na Colômbia, para enfrentar o Nacional pela semifinal da Sul-Americana. E claro que o desgaste é a maior preocupação. O São Paulo está querendo superar qualquer marca de mais tempo dentro de um avião em um mês. Acredite se quiser, ó, o tricolor pede 4 vezes mais tempo voando do que jogando bola. Desde o dia 13 de outubro, quando saiu do Brasil para atuar na Sul-Americana, a soma fica em 60 horas de voos, escalas, estradas, enfim. A partir dessa data, a equipe realizou 10 jogos, ou seja, 15 horas de futebol. Dá para acreditar? 15 de futebol e 60 de viagem. O destino dessa quarta é Medellín, onde abre a semifinal da Copa Sul-Americana contra o Atlético Nacional. O time busca pelo menos um empate para trazer o resultado no jogo de volta. E para anotar pelo menos um gol, o técnico Muricy não vai poupar ninguém. Até porque o técnico quer um título no fim do ano. E o Campeonato Brasileiro está cada vez mais difícil, já que o Cruzeiro não tropeça nessa reta final, né? Sobre a escalação, o técnico tem apenas 2 dúvidas. Ele vai esperar Álvaro Pereira retornar da seleção uruguaia para saber se o lateral tem condições de jogo. Se ele não jogar, Michel Bastos entra na vaga. A outra dúvida é Souza, que não está 100% por conta de um problema no pubis. A provável escalação tem Rogério Ceni, Hudson, Rafael Tolói, Edson Silva e Álvaro Pereira, Denilson, Souza, Paulo Henrique, Ganso e Kaká, Allan Kardec e Luiz Fabiano. Allan Kardec e Luiz Fabiano, hein? Só o São Paulo pode falar que tem um ataque tão pesado, com tanto nome e com tanta qualidade assim, né? Depois do intervalo, o time de futsal de Rio Preto chega pela primeira vez na história à semifinal da Copa Paulista e quer ir mais longe ainda. A gente já volta!